Olá pessoal, como é que vocês estão? A Peregrino falando e estamos de volta aqui. Câmara do relógio, bora enfrentar o Guardião do Tempo. Guardião do Tempo. Por aí. Guardião do Tempo supervisiona quase toda a ilha a partir daqui. Toda a ilha, exceto o Castelo do Rei. Verificar se tá gravando, tá gravando. Será que a gente faz no damage de novo? Eu tô com uma build até que parecida com a do outro vídeo. Ah, eu acho que não. Vou colocar a Arapuca ali. Vou colocar outra aqui ali. Vamos ver se eu consigo. Foi assim que eu fiz da outra vez. Safado. Ele demorou 500 anos pra fazer o negócio. Aí, no damage, beleza. Caramba, tem muito tempo. Não vai acabar bem. Beleza, agora eu tenho que fazer essa build na minha van. Fala sério. Deu muito dano nele. Espada sangrenta que eu não quero. Velocidade é uma passiva. Granada potente, não quero também. E vamos pro castelo pinacular. E novamente no damage, não sei em quantos segundos. Negócio ótimo. Eu não sei o que acontece. Tô gravando o vídeo, eu tomo no damage dos bosses. Tô jogando pra mim mesmo, eu tô todo ferrado. Aqui, ó. Essa portinha. Segunda vez que eu abro ela. Outra vez foi em vídeo. Granada de fuego. Opa, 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 opa. Pera aí. Essa aqui é incolor. Caramba. Putz, aí zoa um pouquinho com a minha build. Tipo, ele é muito forte. Do tipo que, será que vale a pena deixar pra trás? Mas ao mesmo tempo ela zoa um pouquinho a build. Porque ela é fogo e como eu tô com gelo, fogo cancela o gelo, tá ligado? Cria um escudo ousado. Olha a força desse negócio. Flechas cravadas inimigos voltam, não tenho mais flechas. Cara, deixa pra lá. Isso dói no coração, mas adeus. Cara, essa granada era muito boa. Já tá batendo um arrependimento no coração. não, né? Eu quero desbloquear o negócio. Velocidade. O que eu vou fazer? Eu ia falar, talvez seja uma boa eu desativar a rapieira por causa do meu apelidinho. Mas não pra essa run. Vamos lá. Vamos deixar a rapieira por um. Deixar aqui. Quando eu estiver precisando dela, eu deixo. Eu simplesmente pego. E vou colocar o último ponto aqui. Falou! Não preciso disso. É. Por algum motivo que desconheço, eu consegui novamente matar o boss. Muito rápido. E sem tomar dano. Eu realmente preciso copiar essa build, cara. Eu matei sem tomar dano os dois bosses dessa run. Vamos lá. Tchururu. Sacanagem. Nossa, eu tava indo pro lado, deu, não percebi. Nossa, eu tô com muito dano. Ok. Ih, esse cara vai me atirar. Cadê? Olha, tem uma runa ali no chão.
morre aí pro veneno. Uma salinha aqui. Olha só, essa imagem é meio que o gigante, sabe? O gigante que eu queria enfrentar. Pintura. Uma grande sala para uma grande pintura. Dá pra reconhecer o selo do rei no centro, mas o resto... Não, não. Dá nem pra... Ah, ouvi num Reddit, né, por aí, o cara falando sobre essa sala aqui, sobre ela aparecer só depois de enfrentar o gigante, mas eu não enfrentei o gigante ainda e tá aqui. Eu fui pra trás pegar aquela runa? Acho que não, né? Falei, olha a runa lá, e deixei pra trás, só porque eu tava curioso pra ver o que tinha aqui. Cadê a runa? Ah, eu peguei, né? Acho que aquele... Ou tinha aqui. Cadê a runa? A runa. Eu peguei a runa? Eu acho que eu peguei a runa. É. Opa. Eu matei muito rápido. 10% dano recebido, 3 coisas. Reserva ouro também, uma célula, ataques esmagadores para baixo queimou um chão, ataques de dano inflamável. Isso aqui comba pra caramba, hein? Pena que ele tira um pontinho de coisa. Tipo, fogo não comba muito bem com o meu, mas... Sei lá. Acho que eu vou continuar com o mesmo. Já tenho ouro, tenho um pulo extra. Meu Deus. Ih, vende isso aqui. Congelei o gigantão lá, porque senão ele ia me ferrar um pouquinho. Isso aqui é 8, né? 8 em relação aos 6. Deixa pra lá. Antes dele começar a dar combo. Jogar mais um roxo. Olha os vermes, que eu não tava muito afim. Então a armadilha matou os vermes. Sala vermelha. Ah, esse cara vai me atrapalhar legal. Deixa eu subir. Ah, morreu rápido. Consigo bater daqui? Não. É, 2 golpes esse cara morre. Pegar o que dá mais vida. Violência. Mais violência. Não sei se vocês lembram do... Das greves, né? Sem violência. Não! Eu tentei bater pra baixo. Sacanagem. Não vale. Tentei bater pra baixo, tava aqui, tá ligado? Aí eu... Ele desceu. Tipo, eu queria bater, aí ele desceu. Ah, sacanagem, cara. Deveria ter esquivado. Ou não, né? São esses pequenos errinhos que zeram minhas contagens. Eu fico muito, muito triste. Safados. O gelo tá matando, tá ligado? Isso aqui não é normal, o gelo estar matando. O gelo normalmente é pra congelar, pra eu matar depois. Nossa! Qual é seu problema? Aí, morreu! Alguém me explica isso? Ah, tá quebrado.
Parece até que tinha um baú ali, mas é um ornamentozinho da fase. Aqui, ó. Parecia um baú, mas é um vaso. É um vaso. Cereja? Ah, tá. Prontinho. Bom do chicote elétrico, eu não preciso me preocupar com os espinhos dele batendo nas costas. Simbora, continuar a exploração. Não, travou bem na hora que o cara tava batendo pra cima. Que susto. Eu falar, agora eu tomei dano de... Eu tomei um monte de dano. Mais um. Você dá aumentando 1% de PV o roxo, mas ele aumenta o dano. Legal. Isso eu já expliquei, né? Tipo, nos primeiros vídeos. Mas esse aqui vai ter o guardião do tempo ser eliminado mais uma vez em poucos segundos. A build roxo é meio apelão com carapuca esse negócio. Hadouken de gelo. Simbora. Famoso Hadouken de gelo. Hadouken. Ah, tinha uma runa ali embaixo? Não. Subindo. O gelo matou de novo. Só morre, obrigado. Rapaz, que combo. Que combo apelão. Runa? Não. Runa? Não. Negócio que esse chicote ainda pega em área, né? Deixa eu me arrumar na cadeira. Me arrumar na cadeira. Tere. Aqui já daria pra ir embora, mas eu não quero. Quero pegar a última chave pra pegar os itenzinhos. O que está faltando é a sala verde ou a vermelha? Acho que é a vermelha, né? Vamos dar uma olhadinha na vermelha. Porque essa porta aqui não estaria tão escondida se eu já tivesse entrado na vermelha. Porque eu entro por uma, saio pela outra. Oh, qual é? Você tem dois ataques, você foi soltar logo esse. Cadê seu dash? Yep. É, ele simplesmente estava no pior cenário pra mim, né? Porque ou eu dou choque na água, ou eu congelo a água. Posso escolher qual dos dois fazer. Então, peraí. Meu Deus. Quer catar alguma coisa? Não. Um golpe. Ok. Um golpe e morreu.
É isso. Pegamos todas as três chaves, agora só precisamos explorar 100% o local. Aqui já foi explorado. Então, bora vir aqui, matar aqueles carinhas que estavam embaixo da sala vermelha. Congela. Runa. Esquece isso aqui. Ah, que eu já passei, né? Vamos ver. Ali eu não passei. Tem um teleporte ali que eu não usei. Armadilhas. Isso aqui é uma das armadilhas que a esquiva não funciona. Ai, shots, não quero. Isso é ruim. Vim aqui para nada. Vamos ver o que mais. Temos aqui um vendedorzinho. Olha aí, mais um arco. Arco 8. Sangrando. Congelados. Espaços atravessam o primeiro alvo. Mas não quero. Ó, destravei aquele. Chaves secretas que só dá pra pegar depois da terceira celular de boss. Sobrou algum inimigo. Oh, eu teleportei sem querer. Sobrou algum inimigo? Aparentemente, não. Então vamos para cá. Era o lugar que eu tava meio que mirando já. Ih, quer ver se é armadilha? Que pena que não foi, porque com chicote elétrico ia matar todo mundo rapidinho. Beleza. Volta aqui em cima. E bora pegar o resto que me resta. Arapuca 6 contra uma Arapuca 4, que dá na mesma, mais ou menos. As vítimas liberam uma nuvem tóxica. Seria bom, mas a passiva do que eu já tô tá combando, sabe? Tipo, ela é mais poderosa, seria ótimo. Até porque ela me dá um pouquinho mais. Ela dava uma passiva melhor do que essa aqui, né? Que é aquela passivinha ali de 75% de dano a mais, né? Só que aquela passiva da nuvem tóxica tá me ajudando muito. A daga do assassino, não adianta eu trocar agora. Não vai ser nada bom eu trocar pra uma melee agora. Mas bora lá. Opa, por que eu tô subindo isso aqui na mão? Posso simplesmente teleportar pro lugar que tem que ir. Que é o nosso local final. Vamos pra cá. Tcharam. E granada incendiária não. Rasga tendão 6. Também não. O pack. Mais estratégia. Tô com 22 de estratégia. E este aqui. Que eu não vou pegar. Vou pegar só pra vender mesmo. Balista pistomática dupla. Não, é verdade, vou pegar só pra... Tchau. E sala de trono, bora lá. Cachorras latindo. Ajeitando aqui na cadeira. Cadeira de ferro, ela não é muito confortável.
Cadeira de pano seria melhor. Vamos ver o tempo. 20 minutos. Então tá. Dá pra derrotá-lo. Isso se for possível derrotá-lo. Aqui ó, 50. Ainda faltam 88. Agora é o boss final, a gente pode reforjar nossas armas quando a gente quiser. O sangramento após o negócio é bom. Isso aqui é bom. Envenenados e congelados é bom. Isso aqui tá ótimo. Então não vale muito a pena eu colocar nada. Vamos ver aqui. Reduz o tempo das suas habilidades para cada vez que você matar um inimigo corpo a corpo, não vale a pena então. O rolar vale a pena. Será que a gente pode pegar alguma outra coisa aqui? Munição, não precisa. Salvar não dá mais para pegar. Morto por dentro, 50% mais de PV, a comida não te cura mais. Infecção ampliada em 6, não vale muito a pena não. Necromancia. A gente não tem muita coisa que vale a pena aqui trocar, tipo, seria bom tirar o reduz o tempo de recarga após matar, porque é um boss, é um único só. Só tem uma fasezinha lá de matar uns coisinhos pequenos que vai ajudar e não adianta de muita coisa, né? Mas seria bom, sei lá, 50% a mais de PV, mas eu não gosto da infecção. Munição eu não tô precisando. O resto não adianta. É, nós não vamos trocar. Estamos cheios de dinheiro e não vai trocar. Eu tô com medo de coisar isso aqui. Dane-se. Vamos ver. Queimando suas vítimas. Tararam. Libera uma nuvem tóxica ao morrer. Desaceleração ao congelar. Essas suas vítimas explodem. Vamos ver. Inimigos atingidos, por isso, vão descongelar mais lentamente. Dano ao alvo congelado, suas vítimas queimam, morrer. Queimar não é legal, não. Queimando, e agora me ferrei porque ficou queimando. Ai, ai, ok. Mas de boa. Vamos torcer. Quebrei um pouco da sinergia do meu negócio por causa do dano a mais de sangramento. Mas acho que vai ficar tudo bem. Eu acho. Eu acho. É porque eu tava com muito dinheiro, não valia muito a pena. Só a última mudança. Eu não deveria ter pegado a última mudança porque o descongelar valia a pena. Vamos fazer o seguinte. E bora lá. Eu tô sem escudo pra defender a mão do rei dessa vez. Aí já chegou na coisa. Ai, ai. Eu só me ferrando. Ok, pronto. Foi fácil. Eu queria não ter tomado dano, mas foi fácil. Tive que curar uma vez. É que esse chefe aqui sempre pode acabar combando você e te matar, sabe? É perigosinho. Principalmente com a build de estratégia, que eu tenho a menor vida do jogo. Mas é isso. Terminamos. Ui! Vamos congelar essa água aqui. Eu não tenho nada pra fazer aqui. Que coisa. Simbora. Adeus, corpinho. Até a próxima. Tchau. Tcharam. Aí estamos nós, Game by Mortal Twin. E é isso, alojamento dos prisioneiros. Novamente estamos aqui. Cara, que raiva. Deixa eu já pegar. Será que eu já pego?
Não, mas eu vou ficar dentro do negócio, eu acho. Não, não vou, não. Cara, a próxima vez eu vou lembrar de pegar aquela maldita chave. Aí, estamos aqui. Novo corpinho. E é o mesmo. É a mesma aparência. Ok. E aqui está a reserva de ouro. 6 mil. Então a gente perdeu um monte. Mas as células que a gente estava lá no final. 41 células, porque na verdade ele dropa 40. Mas. Ah, não peguei aquilo ali. Vou pegar no próximo vídeo, vai. Vou deixar tudo direitinho aqui. Beleza? Até mais, pessoal. Valeu por acompanharem. Ainda falta uma run pra mostrar aquele maldito gigante que eu quero mostrar. Falou!